E aí galera, aqui para mais um vídeo. E hoje vim fazer um vídeo bastante importante. Hoje eu vim dar um pequeno curso. Um curso para aquelas pessoas que não gostam de estudar, não gostam muito de trabalhar, mas têm o objetivo de enriquecer. E o melhor caminho para isso é se tornando um pastor evangélico. E se for pastor evangélico pentecostal ou neopentecostal, o caminho será melhor ainda, mais fácil ainda. Então, o primeiro passo, nós iremos cuidar da parte burocrática. Até porque nós iremos abrir uma igreja. Não, não é uma igreja, é uma empresa. Não, não é uma empresa. É uma mistura de igreja com empresa. Então, é uma empresa. E para abrir essa empresa, nós precisamos de um CNPJ. O que é CNPJ? CNPJ é o Cadastro Nacional de Pessoas Jurídicas. Então, você vai se deslocar até um contador, e esse CNPJ custará entre 300 a 400 reais. Não fique triste, porque você está abrindo uma empresa. Esta empresa é uma instituição religiosa, sendo que você ficará isento de pagar todos os impostos. Eu posso ouvir um glória? Oh glória, oh glória, aleluia! Terra. Pronto galera, depois que cuidamos da questão burocrática, vamos para a questão intelectual da coisa. Você precisa fazer um curso de teologia, mas é fácil. Eu estive pesquisando antes de começar a fazer o vídeo e eu vi que existe no mercado até cursos de teologia, bacharel em teologia, onde você vai receber o seu canudo, de preferência um canudo colorido, para que todos mundo vejam aquele canudo chamativo, com um anelzão do tamanho de um coco, com um T centralizado, T de teologia, e você vai conseguir este curso com anel, com carteirinha, fazendo online, sem precisar sair de casa, por R$195. Pode até dividir 6 vezes no cartão, e depois que pagar, antes de você finalizar o curso, você recebe logo a carteirinha, você recebe o seu diploma, você recebe o seu anel do tamanho de um coco com um T centralizado. E agora você já é um bacharel em teologia. Futuramente faz um curso de doutorado pela internet mesmo, não precisa ir lá. Depois faz um mestrado e você é o grande mestre, o grande doutor em divindade. Cuidamos da questão intelectual. Pronto, galera, depois que cuidamos da questão intelectual, agora vamos cuidar da questão da estrutura física do nosso templo. Vamos alugar ou um galpão ou um salão. E não precisa ser muito grande a princípio, até porque nós vamos começar ali pequeninos, mas depois nós seremos uma das maiores denominações evangélicas deste planeta, porque tem muita unção nesse cajado. Agora não esqueça o seguinte, você deve alugar este templo, este galpão, este salão, em um bairro de pessoas humildes, em um bairro onde as pessoas têm pouca estrutura educacional, pouca cultura. Não alugue em bairro de gente culta e bairro de gente rica, porque vai atrapalhar o nosso planos, já que toda a nossa metodologia teológica e todos os nossos milagres, todo o nosso poder só funciona com gente pobre e com gente burra. Oh glória, oh glória, aleluia, terra. Pronto, você agora já tem o seu púlpito, você agora já tem sua Bíblia enorme, você não pode esquecer do seu lencinho ao qual você vai fazer a unção do suor santo e também vai mostrar todo o seu estilo e
toda a sua forma chique de atuar e pronto, está tudo preparado. Mas você não tem que esquecer um fator importantíssimo. Você é o cara que resolve o problema do povo, ou seja, aquilo que o governo não faz, você tem que fazer. As pessoas vão chegar para você e vão se queixar dizendo que não tem segurança. Você dirá: não temas, porque 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Lembre-se do tom de voz espiritual, lembre-se do eco. As pessoas vão chegar para você e vão se queixar dizendo que estão enfermas e que não têm saúde. Você dirá: olha, isso é fruto da sua falta de fé e da sua infidelidade nos dízimos e nas ofertas. A partir do momento que você for um crente fiel como eu sou, aleluia, olha o que vai acontecer contigo. Todas as enfermidades que você tem, o meu Deus levará sobre ti. Quando as pessoas reclamarem dizendo: pastor, mas eu sou um homem culto, eu não tenho educação, pastor, eu nunca estudei, pastor. Você dirá: você não precisa de letra, você precisa da minha unção, você precisa do poder que eu tenho para derramar sobre você. Lembre-se, a lepra mata, mas o Espírito vivifica. Quando as pessoas disserem: pastor, eu quero ser um homem próspero, você dirá: quando você começar a fazer as campanhas, a entrar nos mantos, a desenvolver esse dom de dizimista e ofertante que você tem, aí sim a prosperidade chegará, aí sim a graça, as bênçãos se derramarão sobre a tua vida, porque está escrito que o Senhor é o nosso pastor, primeiro meu, depois seu, se você for fiel a mim, e nada nos faltará. Agora vamos cuidar da parte espiritual do pastor. Não adianta falar de forma tão clássica, tem um eco desse, se não falar em língua. Se você não falar em língua, você não serve, você não vai ser um pastor renomado, poderoso, seu ministério não terá êxito. Falar em língua é fácil e eu vou ensinar a você. Primeiro comece assim, as línguas mais fáceis. Ribicanto. Não é ribicanto, é ribicanto, ribicanto, ribicanto. Outra língua para você começar o seu ministério, muito fácil, conhecida, é labachurias. Lembre do S. O eco no S. Labachurias. Labacheia. Senta na vassourianda, labraia. Pronto. Eu acho que já fui útil na questão das línguas. Mas você não precisa só de línguas. Não é só de línguas que se faz um pastor próspero, que se faz um pastor de sucesso. Também você vai precisar de um belo testemunho. Não precisa nem abrir a Bíblia. Se você tem um belo testemunho, por exemplo, você pode contar o seguinte testemunho: encontrei este lugar vazio e tive uma grande experiência. Eu fui levado ao inferno, ao lago de fogo, depois voltei. E lá no lago de fogo encontrei muitos que não dizimavam, muitos que não honravam o Senhor. E eu voltei para contar esse testemunho. Agora você precisa fazer o povo ver. O povo precisa de visão espiritual. O povo precisa ver anjo. O povo precisa sentir a quentura das bolas de fogo. Labachurias. Oh glória, aleluia, terra. Receba a bola de fogo. Pronto, você não precisa de mais nada. Todos os passos foram ensinados aqui para que você se torne um grande pastor, um grande hipnólogo, um grande ilusionista, um grande charlatão. Foi tudo ensinado de forma bem detalhada, de forma minuciosa.
Depois, ao final disso tudo, você prestará contas ao Criador. Um grande abraço. Não esqueça de dar um like aí, de compartilhar o vídeo. Estamos começando agora nesse canal e contamos com você. Um grande abraço.